E aí, galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Bionic, trazendo um vídeo maroto pra vocês aqui de GTA V, novo jogo aí que eu tô trazendo no canal. Espero que vocês gostem, se inscrevam no canal, deixe seu like, bora bater a meta de 100 inscritos. Isso, vamos. Vamos jogar entrega aérea, carro de paraquedas, corrida acrobática, savarmo. A distância é de 7,50 km. É grande corrida, mas vamos. Agora vai largar entre os últimos ou os primeiros? Vai ser complicado. Vamos lá. O vácuo tá ligado. Tudo tá ligado. Só vamos. Tá pronta aí, tio. Meu Deus, convidar jogadores toda a sessão atual. Vamos convidar aí para os caras entrar. Eu sou o host agora. Vamos de volta. Uma, ótimo. Vácuo ligado. Confirmar definições. Conexão aberto. Vamos lá, galera. Cara não entra. Vamos lá. Ah, só tem nós aqui aí, não vai. Três minutos e a gente não entrou na porcaria da corrida. Ô, sacanagem.
pra jogar um Crybone. Duas voltas, 6 km. Vamos lá. Carro de barco. Vamos escolher um brancão mesmo. Venceu 23, perdemos 10 que esse nome de que vira. Ó, tem neguinho pegando meu VAR. Tem que ver não onde que pega se mostrar no. Agora somos submarino. Já estava muito perto. Ele com aqui na minha cola já. O cara não pode pegar na chuva. São duas voltas. Vou tentar vencer as coisas. Chuva fechada. Jogar o Nitron. Para lembrar, não deixe de se inscrever no canal e ativar seu like. Ou pouso. Tá no boné aqui. Um bom de entrar. Muito bom, cheio de linha, brilhante. Vou ver a primeira pessoa dentro da água. Nossa, esse daqui é difícil, né? Aqui, galera. Um monte de tubo explosivo. E você encosta, você explode. Tem que desviar de tubos. Pega, explode, seu carro vira. Aí já é. Uma chance muito grande de você perder sua posição e virar o carro. Estamos chegando.
tio, ele tá na minha cola. Tá ele. Ficou mais longe, como o moço que deu duas voltas, vai ser bem grande por isso. Mas provando. Aqui já ia acabar a corrida. Acabando aqui não. Mais rápido possível. É 4 minutos cada volta. 4 minutos por quatro. Ai, o negão tá lá, tá no mercado. Obrigado por ter assistido, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Terminamos em primeiro colocado. Primeiro colocado, terminamos.
Ganhamos 20 mil, muita grana.